me remexo muito, eu me remexo muito, remexo muito. Irmãos Gonçalves, nesse final de semana tem coxo mole, 8,98 o quilo. Arroz urbano, 5 quilos, 9,99. Batata Mona Lisa, 1,39 o quilo. Pizza Perdigão, 460 gramas, 6,99. Coca-Cola, 2 litros, 2,98. Óleo de soja, soy, 900 ml, 2,29. Margarina Deline, 500 gramas, 2,69. Detergente líquido Limpol, 500 ml, 98 centavos. Irmãos Gonçalves, na Avenida Jorge Teixeira.